dijo? Oh!
Việt Nam. Diga seu, seu nome e seu nome. Marcos Vinícius. Marcos Vinícius. Tem do bom número. Sério, foi do Vamos de novo! De novo! Ai!
Marca, deixa de conversa. Que você disse quando a bola fosse da gente, tu podia pedir tempo? Tem que avisar o árbitro. Vai deixar? Vai deixar?
atravessando o campo. Isso aí é foda, né? Vai,